Bom dia, meu amigo raizeiro, bom dia, homem do campo, bom dia, sertanejo. Eu me chamo João Daniel, seja muito bem-vindo ao nosso canal. E hoje, pessoal, estou de patrocinador novo. Estou patrocinado aí pela Bonsai IA, do meu amigo Wilson, um excelente artista, excelente bonsaísta, grande amigo. Um abraço, meu amigo Wilson, toda a galera de Vila Velha aí. Estou de patrocinador novo aqui, tá? Ganhei de presente do meu amigo. Um grande abraço, Deus abençoe sua vida. E hoje, pessoal, nós vamos mostrar para vocês aqui a construção da nossa agrofloresta, tá bom? Vou mostrar como funciona. Nós vamos mostrar a parte de reposição dos nutrientes do solo, tá bom? Aqui, atrás de mim, nós estamos fazendo o processo aqui. Nós vamos fazer dois processos. O primeiro, vamos fazer o processo de poda dessas árvores aqui atrás. E o segundo, vamos fazer um processo de capina. Os dois processos aí vão servir para reposição dos nutrientes. Se você quer aprender como fazer, então já se inscreve no nosso canal, já deixa o seu joinha e segue com a gente no vídeo. Então, pessoal, vamos explicar aqui como vai funcionar o processo. Ó, presta atenção aqui em mim. Ó. Aquilo ali é uma acácia, é uma árvore nativa dessa região. Por ser nativa, ela tem uma grande capacidade de crescimento. Tá vendo? Ela vai se adaptar muito bem e vai crescer muito bem. Ali nós temos nosso galinheiro. Essa parte aqui do solo, ela já não dá mais mato, porque as árvores já sucederam o mato aí. Como nós já explicamos sobre a sucessão natural das plantas, né? Aqui nós temos o nosso pé de coco, que se adaptou muito bem também. Aqui nós temos uma jaqueira, que também se adaptou muito bem. Aqui um outro pé de coco. Vamos caminhar aqui mais para frente um pouco, na nossa agrofloresta. Aqui, ali, nosso pé de manga, que também se adaptou muito bem. Aqui nesse meio nós temos um hiato. Tá vendo? Então, aqui cresceu muito bem, meu lado direito. Meu lado esquerdo cresceu muito bem. No meio eu tenho um hiato. Aqui, pessoal, eu vou proceder com plantio de uma árvore, de outra árvore adaptada, provavelmente outra jaqueira aqui no meio, certo? E ali atrás, ó, cresceu muito bem também. Então, qual é a lógica da nossa manobra de hoje? Nós vamos podar o que cresceu muito bem e replantar onde não cresceu bem, justamente para a gente ter um equilíbrio na formação da nossa agrofloresta aí, tá vendo? Ó? Então, onde cresceu muito bem, nós vamos podar. E onde não cresceu bem, nós vamos replantar aqui. Paralelamente a isso, nós vamos fazendo a capina do nosso mato. Tem os nossos colegas ali fazendo a capina do mato ali também, ó, como vocês podem perceber. O mato está sendo capinado. E esse mato que é capinado, ele é incorporado ao solo e vai servir do meu futuro adubo aí, ó. Vocês podem perceber. E aqui nós preservamos as mudinhas, ó. Meu aipim aí, ó, sendo plantado. Nossa mudinha de bananeira ali crescendo. E aqui nós preservamos as mudinhas de plantas aí, tá bom? E vamos fazendo o nosso trabalho aí de poda e de capina a fim de equilibrar a composição da nossa floresta. E lá atrás aí, pessoal, nós temos nosso ajudante aí, o João Vitor. Vai lá, pai. Vai. E também, ó, tá colhendo as folhas aí. E ali ele colhe as folhas, tá vendo? É um trabalhinho simples que dá para ele fazer. E ali, vá. Ele puxa as folhas e faz um montinho ali. Aquelas folhas ali, nós vamos tirar dali e vamos incorporar ao nosso solo, onde vamos plantar a nossa futura muda aí de árvores.
Então, pessoal, todo esse material que foi podado ali na cena anterior, ele agora vai ser picado e incorporado ao solo. Dessa forma, os fungos e bactérias vão começar a agir e nós vamos ter a futura composição de um adubo para o nosso solo. Então, esse material que foi dantes podado, agora ele vai ser picado e incorporado ao solo para a gente poder recuperar as partes menos favorecidas do nosso solo aí, para promover assim, né, para promover assim o equilíbrio da composição da nossa agrofloresta. Então, pessoal, aqui ó, onde ficou esse ato aqui, ó, isso aqui é uma pezinha de manga que morreu, tá bom? Tá só o toquinho aqui, ó, e aqui ficou esse ato, esse buraco aqui no meio da nossa agrofloresta. E nós vamos plantar aqui um cítrico, tá bom? Isso aqui provavelmente é uma mexerica. Vamos plantar aqui esse cítrico, foi feito de semente, tá bom? Uma mudinha que eu fiz aí de semente. A gente vai plantar aqui porque é o plantio do cítrico. Primeiro que o cítrico, pessoal, é uma árvore pequena e ele não vai competir com o pé de manga que está lá e o pé de jaca que está aqui. Então ele não vai competir porque é uma árvore pequena, então eu consigo plantar num pequeno espaço. Segundo que o cítrico é uma árvore muito bem adaptada a esse tipo de região, tá bom? Então eu vou iniciar sempre minha agrofloresta pelas árvores mais adaptadas aí, tá bom? Então a gente vai plantar o cítrico aqui, ó. Tentei arrancar esse toco aqui, não consegui, muito fundo o toco. Eu vou plantar com toco e tudo aí. Não tem problema, porque esse toco vai apodrecendo e vai se transformando em adubo. E a minha planta, meu cítrico, vai tomando conta aí da terra. Consegui tirar ele aqui, tá certo? Vaso improvisado aqui que eu fiz. Nasceu aqui, então tá aí. Bastante enraizado aí, como vocês podem ver, ó. Bastante enraizado. E aqui eu pego água, pessoal. E aqui, ó, pra tentar manter a umidade do solo aqui, ó. Nesse buraco que eu consegui fazer. Reparem como o solo não retém água. Tá vendo, ó? Retenção de água do solo é muito ruim. Logo ele escoa. Certo? Então aqui eu vou plantar ela aqui. Usar o toco como escora. Vou cobrir aqui. Ao redor dela aqui, eu vou fazer uma pequena capina do mato.
Vou amassar esse mato aqui, que vai servir como cobertura vegetal. Tá vendo? Para ela aqui, ó, para que o sol não incida diretamente sobre essa plantinha. E aqui eu vou jogar mais água ainda. Vou pegar outro balde d'água e vou jogar aqui água. Tá? Vou capinando o mato aqui na mão mesmo. Arrancando o mato aqui, para que o sol não incida diretamente sobre o meu pezinho de mexerica aí. Tá bom? Agora, pessoal, vem o pulo do gato aqui, ó. Vem o pulo do gato. Junto com esse pezinho aqui de mexerica, eu vou plantar juntamente com ele um pé de abacaxi. Pra quê, pessoal? Por que essa mudinha de abacaxi aqui, ó? O abacaxi, ele vai promover a cura do meu solo. Tá bom? O abacaxi, ele é um cicatrizante natural. E esse solo que tá ácido aqui, o abacaxi vai puxar a acidez do solo para ele e vai deixar o solo... bom, o solo aí é com pH equilibrado para que essa mudinha aqui de cítrico cresça com saúde. Então eu vou plantar o abacaxi aqui justamente para ele dar saúde para essa mudinha crescer. Tá bom? Então acompanha comigo aí. E é isso aí, pessoal, tá bom? Então iniciamos aí nosso equilíbrio aí da nossa composição da composição da nossa agrofloresta aí, com as podas das árvores grandes, e a gente pega o resto das podas e dá para as árvores pequenas, certo? Como vocês podem ver aqui, ó, tudo isso aqui veio da jaqueira, tá bom? Tudo isso aqui veio da jaqueira. Agora vai ser picado e recomposto no solo para que a gente plante outras árvores aí que não se deram bem. Juntamente com elas a gente planta um outro abacaxi que vai reiniciar o processo de reestruturação, revitalização do nosso solo. Quem gostou, continua no nosso canal aí. Toda semana tem vídeo novo aí para vocês. Deus abençoe a vida de todos e um grande abraço.